Olá, Brasil! Eu sou a moro na Armênia, mas amo o Brasil sem me conhecer. Hoje eu quero contar para vocês o que está acontecendo no meu país. O muçulmano Azerbaijão tenta realizar uma limpeza étnica nas terras milenárias armênias. Indo contra os valores cristãos, o muçulmano não tem fronteiras. Eles destruem nossos monteiros e igrejas. Eles não se contentam e desejam terra a Armênia inteira. Infelizmente, uma parte das terras da armênias já está sob seu controle. Eles caminham contra os direitos humanos e adotam uma política que não se dê cada dia. Sabe, na verdade, muito pena que ninguém não fala sobre isso. O mundo precisa reconhecer Artsakh. A Armênia quer paz e Artsakh quer viver.